Com a mão pintada, os dedos você vai usar a película de branco puríssimo, pétala, o que for branco. Não pode ser outra cor, senão o desenho não mostra. Você vai esperar secar um pouquinho, porque o esmalte não pode estar muito úmido. Aí você vai vir cortar com o estilete a película. Eu tenho três tipos de película. Eu tenho a com fundo branco, eu tenho a transparente com papel diferenciado e tenho a transparente com pasta L. Essa aqui eu vou fazer primeiro, a branca. Você vai passar o estilete no sobre o desenho. Tá vendo que ela já solta facinho aqui. Aí você vai levantar. Ó. Muito fácil, muito prático. Vai colocar sobre a unha. Vai apertar para ela poder aderir na unha todinha. Colocar os ladinhos para entrar na cutícula, para não ficar nada sem colar. Com a lixa, a parte fina de cima para baixo, você vai fazer movimentos para poder limpar a frente. Vai tirar o excesso. Tirou o excesso, né? Pronto. Aí você vai vir com palito, algodão, acetona, molhou, tirou o excesso, você vai colocar sobre o desenho, ele já derrete, viu? Muito fácil. Muito prático e perfeição nos detalhes. Aqui você termina de limpar. Primeira película colocada. Na segunda película, ela é um pouquinho mais complicada. Por quê? Ela é mais grudadinha no papel, no plástico. Então você vai ter que fazer da mesma forma o desenho onde você quer cortar do local. Fez. Você vai vir com a pontinha, tá vendo, ó? Vai levantar a película, ó. Com delicadeza, você vai puxando, porque ela é grudada na folha, bem grudadinha, para não correr risco, viu? Das outras películas perderem. Aqui você pode fazer tudo, ó, ó, não sai. Guardou. Você vai vir no local que você Vai deseja. passar as bases. Colocou? Vai fazer da mesma forma, ó. Colocou os ladinhos. Olha que perfeição. Olha o detalhe do desenho. Viu? Apertou a lixa, parte fina, de cima para baixo, sempre com delicadeza para não lixar, não tirar o tamanho da unha da cliente. São leves toquinhos. Novamente, com acetona e algodão. Molhou, tirou o excesso, sempre encostou, esperou, tirou. Ó, é como um toque de mágica, viu? Muito fácil, muito rápido. Agora vamos à terceira película. A terceira película, ela é muito fácil também de retirar. A mais complicadinha é essa mesmo. Ela é meio complicadinha, mas ela tem a durabilidade grande. Essa aqui você vai fazer o quê? Você vai tirar novamente, desenhar o papel onde você quer tirar. Olha como é que ela solta, muito fácil, ó. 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 Viram?
A mais complicada só é a outra mesmo. Aí você vai vir com ela por sobre a unha. Colocou. Eu coloquei ela, coloquei o esmalte, ainda tá um pouquinho seco, um pouquinho úmido, mas dá para vocês verem que ela vai ficar perfeita. Lixou de cima para baixo, tirou o excesso, acetona, novamente, algodão. É só encostar. Encostou, meninas, ó, ela derrete muito fácil mesmo, ó. Agora o pulo do gato. Uma dica que eu vou dar para suas películas durarem muito tempo. Eu uso o extra brilho da Colorama, da Risqué. Esse aqui eu só estou usando o vidrinho. Ele é lilazinha. Ela é de secagem rápida, ela seca em 30 segundos. Tem da Risqué, tem da Colorama, tem da Bélia, tem várias marcas. Você vai passar duas demãos em cada parte. Vai passar uma. Ela seca muito rápido. Dessa de cá. E essa. Aí vão repetir de novo, novamente, prontinho. Pronto, meninas, não tem segredo, é só comprarem e usarem. Graça e películas.